Olha só, gente, mudar de assunto agora, vamos falar de combustível. Esse é o tema de hoje do nosso quadro Na Oficina. E aí, pessoal, tudo bem? O Na Oficina de hoje vai falar sobre um assunto comum entre os motoristas, mas que também gera muitas dúvidas: o combustível do carro. Afinal, sem ele, a gente não vai para lugar nenhum. Além de, claro, fazer o carro funcionar, o combustível é importante para a limpeza do motor, sabia? E existem três tipos: a gasolina e o etanol para os veículos de passeio e o diesel, que é usado apenas em caminhonetes e caminhões. Nós vamos começar falando da gasolina, que tem três variações. E quem explica pra gente é o Lucas Lima. Antes da gente explicar cada modelo, é importante a gente falar sobre uma das suas principais propriedades, que é a octanagem. Para você, motorista, entender de uma forma bem simples, quanto maior a octanagem no combustível, maior a sua taxa de compressão. Com isso, melhor é a eficiência do seu motor. Existem três tipos de gasolina comercializadas hoje nos postos do nosso país. A primeira delas é a comum, aquela que tem 27% de etanol na sua composição. É a mais em conta e geralmente é a mais encontrada em postos aí hoje em dia. A segunda delas é a gasolina aditivada, que possui aditivos que auxiliam na limpeza das canaletas, das mangueiras, até do bico injetor. Essa gasolina aditivada vai estar auxiliando na limpeza. Ao contrário do que muita gente pensa, a gasolina comum e a gasolina aditivada possuem a mesma octanagem. Ou seja, os princípios da aditivada vão ser somente no quesito limpeza. A terceira delas, e a mais sofisticada, é a gasolina premium. Ela possui apenas 25% de etanol na sua composição e o seu refino, a maneira com que ela é feita, ela possui também uma octanagem maior. Geralmente é a gasolina mais cara encontrada nos postos, é lógico, para motores mais sofisticados. Já o etanol é um combustível de origem vegetal. Ele é bastante popular e, graças ao avanço da tecnologia, os carros agora são flex, ou seja, podem ser abastecidos com gasolina ou etanol ou com os dois ao mesmo tempo. E o que será que os motoristas preferem? A gente foi às ruas para saber. Eu estou abastecendo um álcool, mas a preferência agora é gasolina, porque eu acho que rende mais. Com álcool, porque, sei lá, porque é mais barato. A gente sabe que existe diferença de preços entre o litro do etanol e o da gasolina. Só que nessa busca pela economia é preciso ficar atento, viu? Já que o combustível mais barato pode não ter qualidade e acaba se transformando num vilão para o seu carro. O mais grave dos problemas que o seu veículo pode ter em relação a combustível é, sem dúvida nenhuma, a respeito do combustível adulterado. Esse talvez seja o principal inimigo do motor do veículo. Os casos mais encontrados hoje em dia, o primeiro deles é o excesso de etanol na gasolina, ou seja, quando você coloca mais etanol do que o limite especificado. Isso pode causar perda de potência, seu carro pode vir a falhar muito e dificuldade também na hora da partida. O segundo caso, também muito encontrado, é a adição de água ao etanol. É lógico, isso vai comprometer o carro na hora da partida, vai prejudicar a potência, vai causar falhas. E a gente nunca pode dispensar: quanto maior a quantidade de água no etanol, maior o risco de um caos hidráulico futuro no seu motor. E o terceiro, e sem dúvida nenhuma o pior deles, é a adição de solventes, tanto à gasolina como ao etanol. Isso compromete todo o sistema do seu veículo, ali o motor, as galerias, pode causar desgaste excessivo de algumas peças, sem contar, é lógico, na poluição do meio ambiente. E aí, eu tenho certeza que agora você vai ficar mais atento na hora de abastecer o seu carro. No portal de notícias do SBT Interior tem muito mais informações. Eu te espero na semana que vem, porque aqui você fica sempre bem com o seu carro. Até a próxima!